Esporte Sangrento. Olha aqui, Tarzan, está na hora de você se vestir e de voltar para sua terra. Você tem 30 minutos para fazer as malas. Trate de se mexer, meu filho. E cai fora daqui. Obrigado, Bruno. Isso é pra você. Não, cara. Toma. Obrigado. Distribuição América Video Filmes. Música.
Versão brasileira BKS. E oye, menudo. Ya sabíamos que esta wea así. Hace 20 años que tenemos la misma caída. Ei, cara, tá vendendo? Eu tenho 20 paus. O que é que eu compro com 20 paus? Ei, cara, tá pensando que é o único passador da cidade, é? Esta informação é básica para o entendimento do pensamento e da civilização do século XX. A teoria de Charles Darwin, seleção natural. Uma descrição geral. Voluntários? Já vimos toda esta matéria ontem, pessoal. Quero falar. Saquei essa de seleção natural, meu chegado. Que tal uma retirada natural desta porcaria de aula nojenta? Que Deus nos ajude. Senhor Kerrigan. Luiz? Talvez não seja uma boa hora, eu volto depois. Não, não é pior e nem melhor do que qualquer outra hora. Não, não, pare entrar, Luiz. Me desculpe, foi uma manhã difícil. Oh, a última notícia que tive foi que você estava nas grandes cruzadas da América do Sul, treinando as nossas leais tropas indígenas a lutar contra os cartéis malignos. Eu passei 4 anos lutando contra muita burocracia. Foi isso que eu fiz. E agora voltei. Estou tentando me adaptar ao local de novo. Você acha que talvez eu seja capaz de ajudar? Garoto, você está muito encrencado. Vem cá. Vamos olhar as pastagens. Escuta, por que essas grades, hein? Instalaram alguns anos atrás. Muitos garotos saíam voando pensando que eram super-homem. Ou era isso, ou simplesmente se jogavam do terceiro andar. Bom, os faxineiros se cansaram de ficar tirando eles do chão. Eu vim aqui para ser professor e não zelador de zoológico. Eu estou cansado de levar os cavalos para beber água. Quando eu e todo mundo sabemos que eles não vão beber nada. Senhor Kerrigan, pessoas como o senhor não desistem tão facilmente. Costumam ficar para impedir que pessoas como eu desistam. Houve uma época, meu jovem senhor Stevens, quando havia alguns alunos como você que valia a pena salvar. Mas isso é passado. Dê uma olhada à sua volta. Veja o nosso lindo corpo de centro. 75% deles andam armados, 45% se drogam e 81% moram só com o pai ou só com a mãe. Será que há algum mistério em que apenas 12% dos alunos que vêm para a Lincoln High School consiga chegar à formatura? Mas e quanto a esses 12%? E quanto aos camponeses?
Aqueles que queriam plantar batata doce e não folhas de coca. Não vejo você fazendo isso pelos próximos 4 anos. Eu acho que não. Desculpe. Desculpe por eu ter vindo aqui. Se não vender os produtos, vai se arrepender. Agora cata isso. A gente está tendo um probleminha familiar aqui, professor. Meu irmãozinho se esqueceu de terminar o dever de casa ontem à noite. Por que não solta o garoto? Eu já te disse. Isso é assunto de família. Não é da sua conta. Quem é ele? Em primeiro lugar, não sou professor. Segundo, estou num péssimo mau humor. E terceiro, ninguém disse que não pode ser da minha conta. Então trata de soltar o garoto. Tá legal, meu filho. Agora passou a ser mesmo da sua conta. Pega ele. Para trás, pessoal, para trás! Para trás, para trás! E sabe o que acaba de fazer? É isso que nenhum de nós, professores, consegue fazer há mais de 5 anos. Conquistou a atenção deles. Ah, vamos aplaudir! Essas crianças estão acostumadas com a violência. Isso faz parte da vida delas desde o dia em que nasceram. Vejam como reagiram à Luz quando Luz expulsou aqueles traficantes da nossa escola. Então, ensinando a eles esse Kung Fu brasileiro... Capoeira. Capoeira. Pois é, obrigado. Vão canalizar suas energias hiperativas para alguma coisa construtiva. Exatamente. Então nós... Deixa ver se eu entendi. Vamos usar os nossos últimos recursos com nossos piores alunos? Os alunos que não têm chance de salvação abandonam os estudos facilmente. Quer dizer que no lugar das aulas de ginástica, o nosso jovem querido Lawrence aqui... Luz. Meu nome é Luz. Vai ensinar esse negócio a eles e... Vai lhes ensinar a respeitar, a lutar por alguma coisa. Senhores, uma razão senhores, pra por favor... Prestem atenção no que eles estão querendo. Ensinar violência a jovens violentos. Nós soubemos que esse jovem acaba de voltar do serviço militar na América Latina. E ele fazia o que lá? Por favor, treinava esquadrões da morte? Ele é um belo exemplo para a nossa juventude insatisfeita. Senhor Kerrigan, nós tentamos. Não vai dar certo. Esperem. Eu conheço o Luiz. Nós fomos colegas de classe aqui na Lincoln. Quando era calouro e segundanista, ele era um encrenqueiro. Não ia a lugar nenhum, como a maioria dos jovens dessa escola. Mas alguém o modificou. E foi o seu grande professor de estudos sociais. Agora acho que ele voltou para tentar retribuir o favor. E se esta é a última tentativa desesperada de salvar esses jovens... Porque o que estamos fazendo não está dando certo.
Acho que deve valer a pena tentar. O que temos a perder? Diana, eu só queria te agradecer, tá? Obrigado por ter me convencido, obrigado mesmo. De nada, Lois. Eu posso te ajudar a levar seus livros? Obrigada, mas não somos mais estudantes. Não somos e não devemos agir como se fôssemos. Então, eu posso te levar para algum lugar bem legal. Você não está brincando, está? Eu gostei da sua proposta, achei inovadora e original. Obrigado. Não sei se vai funcionar, mas nesse ponto eu nem ligo. Estou disposta a tentar qualquer coisa. Mas não vá pensar que o meu apoio se baseou em alguma coisa além daqueles jovens. Não deve esperar mais do que isso. Hector? Sim, meu amor. Me ajuda aqui, por favor. É a porta principal. Quer dizer... É a principal. O que aconteceu com as janelas? Bom, podemos tirar aquilo. É, já ajuda. Ah, pelo menos arranjamos uma academia. É. Poxa. Isso aqui é uma calamidade. Foi o que nós arranjamos. Olha só o chão. Ah, não usando como privada. Como é que eu vou plantar bananeira aqui? Ah, isso aqui era um corpo de bombeiros. Deve haver mangueiras por aí. Mangueiras não vão resolver. Isso aqui tem que ser reconstruído. Amigos, acabou seu contrato de aluguel. Vamos ver o que nos enviaram. Ah, com licença. Pra fora, cambada. Vambora. É, isso é brincadeira. Eddie, venha formar fila aqui, sim? Tá, como você mandar, Kerrigan. Como olha, quiser. Eddie, não saia dos limites da cidade, por favor, sim? Olá, rapazes. À esquerda, por favor, à esquerda. É isso mesmo. Virem à esquerda, à esquerda. À outra esquerda. Jane, venha pra cá, isso. Façam fila, um atrás do outro, isso mesmo. Espera aí, a fila é aqui. Muito bem, atenção. Um minuto de atenção, rapazes. Por favor. Como todos vocês sabem, se não fosse esta oportunidade, vocês provavelmente estariam de castigo. Ou então frequentando as aulas do professor Casper, se quisessem. Eu não estou entendendo nada. Essas opções ainda estão disponíveis. Estão entendendo? Está ligado. Ah, não, essa não. Era só o que me faltava, né? Mais de uma vez, já usamos o último recurso. Entregue aí. Fichas, escolar e criminal. Ah, obrigado. Claro, não é o coro dos meninos de Viena. Mas na certa daqui a um mês estarão lhe cumprimentando e chamando de senhor. Nos deixe orgulhosos, soldado. Ei, estou arriscando a minha pele por você. Não me faça ficar com cara de idiota. Isso é praticamente impossível. Muito bem, pessoal, vamos lá. Entrem no corpo de bombeiros e façam fila para a chamada. Todos, eu disse todos. Vamos logo. Gente, olha isso.
Esse lugar tá desmoronando. A gente devia sair rapidinho daqui. A gente vai acabar se machucando aqui. Muito bem, rapazes. Donovan, quer desligar esse negócio? O quê? Desliga isso. É uma sala de aula. Ah, tá legal. Muito bem. O seu instrutor hoje, ou seja, o seu mestre, é o senhor Lou Stevens. Nossa, que beleza. Se formou pela escola Lincoln High. Então ele deve ser um derrotado. Ele é também um ex-boina verde. Ele não está disposto a tolerar a baderna que alguns dos seus professores aturam. Ele aceitou gentilmente nos mostrar as técnicas. Esse aí é o cara que quebrou a cara do seu irmão na hora do durante sua temporada na selva. E eu vou fazer o mesmo com você, bicho. Tá, qualquer dia. Parem com isso. É isso mesmo que você ouviu. Parem já com isso. Ah, deixa pra lá, eu quebro a cara dele outra hora. Você. Eu quero que você aumente essa música. Já. Eu quero que você aumente. Tá bom. Pronto. É, gostei. Na capoeira tudo começa com a ginga. Isto é ginga. Olha só. Isso. Meu Deus. Vai, tá igualzinho. Vai, vai. É muito engraçado, não é? É. Pois é a base para golpes como esse. Vai se ferrar, vagabundo. Parece que não tá dando muito certo, né? Se incomoda? Não. Trouxe aquela fita? Esta é a verdadeira música da capoeira. Eu gravei no Brasil. É meio diferente, então fiquem de mente aberta. Tá. Ei, cara, desliga essa música de vudu. Desliga aí. Mais um pouco, mentalidade aberta, é isso. Já mandei desligar essa merda, tá me dando dor de cabeça. Opa. Tá achando que eu tô de brincadeira, né? Me dá isso aqui. Vem pra cá. Vem aqui. Vem cá. O que que há? Vem pra cá. Beleza. Vem brigar, covardão. Vem. Você já era. Desliga isso, por favor. Tudo bem, a aula acabou por hoje. Amanhã eu quero todo mundo aqui com roupas folgadas, sem sapatos e prontos para gingar. Muito bem, pessoal. Dispensados. Qual é seu nome? Vai pra merda. Quer sua faca de volta ou vai pra merda? Ele se chama Orlando Oliveiras e ele não tem nada que andar com essa faca para começo de conversa. Mas nós não estamos na escola, estamos... Segura aí, valentão. Luiz, o que está fazendo? E amanhã de roupa larga, hein? Luiz, ele tem uma ficha disciplinar do tamanho do meu braço. Ele tem um primo chamado Silvério, que é o chefe de uma das piores gangues da cidade. Senhor Kerrigan, se não começarmos a confiar neles, por que iriam confiar na gente? Pode me emprestar isso? É só por essa noite. Tá bom, só não esqueça de onde ela veio. Prometo. Você tem nome? Claro. É Donovan. Donovan. Até amanhã, Donovan. Falou. Até. Espero que você tenha outra cópia da fita. Eu sei. Confiar. Confiar.
Obrigado, Sr. Stevens. O que é? Ah, isso? Bom, sabe, eu rodei a fita em um equipamento MIDI. Eu passei a percussão e o vocal da esquerda para a direita numa pista. E então eu enchi as outras 16 pistas com colagens de bateria. E aí eu acrescentei reverb, delay e alguns sons personalizados. Aí, sabe, é uma mistura do novo com o velho. Tomara que você não ligue, porque eu não gostaria de ofender nenhum daqueles antigos mestres. Nem nada desse gênero, sabe? Acho que eles vão gostar. Vamos lá, pessoal. É, cara, sai daí, vai. Como é que é? Sai daí, velho. Vem aqui, caminha, caminha, caminha. E aí? A música melhorou? Mixagem do Donovan. É? Ah, vai dar pra quem tem tempo, vai. Tudo bem, vamos começar. Disparem-se. Larguem as mochilas, Danny larga esse skate. Tirem as calças. Vai, pessoal, vamos começar com a gente. Jamie, dá uma mãozinha. Todo mundo olhando, por favor. Perna direita pra fora e esquerda. Ô, senhor Stevens. Pensei que a gente ia aprender a descer o pau. Presta atenção. Sem ginga. Não tem luta. É o fundamento dessa luta. Mas, senhor Stevens, eu pensei que íamos aprender a arrebentar. Ah, dá um tempo. Ei, para com isso, meu irmão. Ó, eu vou começar a ficar nervoso com você, hein? Vê se para com isso, seu palhaço, seu bobão. Eu vou te encher também, viu? Valeu, palhaço. Pare com isso agora, pare. Tá bom, a aula acabou. Podem ir embora. Vão. Você não, Shea, você fica. Ah, mas que papo é esse? Foi ele que começou. Eu mandei você ficar. E qual é, cara? Eu não vou ficar nessa espera de castigo, aí, espera aí. Quer que seu irmão continue te arrebentando porque não quer vender drogas, é? Ou quer aprender a descer o pau? É a sua grande chance, cara, entendeu? Porque amanhã é você e Ed na frente da classe. Nós temos o resto da tarde. Se você quiser. Isso, isso mesmo. Vamos lá, outra vez. Outra vez. É isso aí. É isso, é isso. Isso, em cima e no alto. É isso aí. É, muito bom. Isso, muito bom. Ah, senhor Kerrigan. Olha só isso. Bom, agora devagar. Eu quero ver essa perna bem alta quando chutar. Isso. Isso. E. Oh, isso aí. Aí, garoto. Muito bom. Muito bom. Bom, agora mostra o que aprendeu. Isso. Isso. Oh! Essa foi boa, cara. Eu sabia que você ia ficar muito bom. É? Hã? É mesmo. Muito bem, agora de novo. Isso. Isso aí. Ah, Ed! Vamos lá, cara, vamos lá. Levanta, cara! Vai, dá uma lição nele! Levanta, vai lá! Vai! Vai, cara, vai lá! Vai, vai. Vamos lá, eu quero ver! Vai, vai valer, cara! Ah, que é isso? Vai lá! Ah, ele tá dançando na frente levanta dele. Levanta aí! Que na cara dele, você tem na Você tá fazendo com
Isso, ah, vai lá! Vai! Isso mesmo, não dá moleza, não! É isso aí! Estão prontos para experimentar? Sr. Kerrigan, por favor. Aí, Danny, vem nessa. É isso aí. É isso aí. É isso aí. Se solta mais, isso, faço assim. Vem, Dona. É isso aí. Você também, vai. Boa, isso aí, isso aí. É isso aí, isso aí. Legal. Não acredito nisso. Vamos nessa. Vai lá. Vamos, Ed. Vai lá, vai. Vai. É. Um bando de bichinho, falando que nem maçã. Vamos aí, faz assim. É isso aí. Opa. Muito bom, pessoal, muito bom. Este instrumento é o berimbau. Ele dá o ritmo da ginga, do jogo. Donovan, tenta acompanhar minha batida, tá bom? Tá bem, legal. Vamos lá. Nada. Vamos lá, cara, experimenta. Não quero. Eu sei que você tem isso no sangue, cara. Tenta. Ah, você sabe mesmo, é? Você não sabe porra nenhuma sobre mim, cara. Só porque você leu umas fichas, você pensa que sabe alguma coisa sobre mim? Você não sabe nada sobre ninguém aqui. Tudo bem, eu não sei. Mas estou tentando saber, é por isso que estamos aqui. Mas o que, que a gente vai aprender, hã? O que, que você vai ensinar? A tocar essa porcaria de tambor e a dançar por aí feito um bando de bichinha? Você é um derrotado, cara. Um derrotado. Lando! Foda-se. Pega esse cara! Aí! Liga aqui no garrafão! Vamos lá! Passa, passa! Pega essa bola! Aí, boa! Uhul! Vai, assim! Devolve! Vai lá, vai lá, vai lá! Vai, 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 vai! Vamos lá, não para não, continua isso vai. Aí! Ah. O que você está olhando? Por que você saiu da aula? Quem é esse cara? Um paraíba. Fica quieto, meu chapa.
Vai se esconder atrás dele a noite inteira, Orlando? Ou vai dizer o que você pensa? Eu já disse, eu não tenho tempo e nem saco pra jogar os seus joguinhos de merda, cara. E pra que você tem tempo? Pra servir de mensageiro pro seu primo? Roubar carros e levar pro desmanche? É, professor, eu faço coisas pro meu primo e todo mundo sabe disso. A polícia sabe disso, a escola sabe disso. E eu sei que você viu isso na minha ficha. Tá legal, e aí? Você tem alguma coisa melhor pra mim? Você vai pagar o aluguel da minha mãe? Vai me alimentar com aquela música da selva, cara? Professor, eu vou dizer uma coisa sobre o meu primo. Ele não toca música da selva, mas cuida bem dos negócios. E ele cuida bem da família. E também cuida muito bem deste bairro. É melhor ir embora. Você vai pra aula amanhã? Ei, sacana. Eu acho que você não ouviu direito. Vai embora. Agora! Então, você deve ser o tal cara. Ei, primo, é o que ensina capoeira? E você deve ser o primo dele, Silvério. Me diga, professor. Quanto estão te pagando naquela escola? Bastante. Não brinque comigo. Quanto? Eu tenho de morar. É o bastante para mim. Tenho de morar. Sabe, meu amigo, já fazia muito tempo que eu não encontrava um santo. Um santo bem na minha frente, em carne e osso. Sabe de uma coisa, santo? Você está vendo esse bicho? Eu preciso de alguém que possa pegar esses merdinhas e transformar todos eles em homens. Se você ensiná-los a lutar, ponho você para morar num lugar que nem vai acreditar. E talvez me dê toda a coca que eu puder cheirar, não é? Como você quiser. Eu sou um homem sensato. É só dizer o que precisa. Sabe do que eu preciso? Eu preciso ir embora daqui antes que eu vomite nos seus lindos sapatos. Dá licença. Ei, santo. A entrevista ainda não acabou. Ainda preciso checar suas qualificações. Sabe, não se engana um homem que nasceu e foi criado na pior favela do Rio de Janeiro. Vamos descobrir bem depressa quem é o verdadeiro mestre de capoeira deste bairro. Quebra, quebra, quebra.
Sabe de uma coisa? Você é razoável, Sam. Levanta. Eu disse razoável. Não é suficiente para treinar os meus rapazes. Não é suficiente para treinar o meu primo. O Santos só vai te ensinar as coisas simples. E quando estiver pronto para se formar, eu vou ser sua faculdade. Te ensinar o que não te ensinaram no playground. É meu parente, Santo. Eu tenho grandes planos para ele. Não coloque ideias malucas na cabeça dele. Eu diria que ir lá sozinho não foi a coisa mais inteligente que você já fez. Olha quem está falando. Você me esperou em frente ao corpo de bombeiros sozinha numa noite como esta. Eu diria que isso é uma loucura, não é? Ah. Desculpa. Então, por que esperou por mim? Porque eu conheço bem o bairro. E também conheço a família de Orlando. Tentei te avisar. Olha, você me conhece. Basta ser uma causa perdida que é comigo mesmo. É isso que esses garotos são? Apenas mais uma causa perdida para você? Desta vez é no meu terreno. O que quer dizer? Que se eu não fizer uma coisa a respeito, vou ter que viver com isso. Nós temos que viver com isso. Você não é mais o mesmo cara egoísta que eu namorei? O que houve com você por lá? Tudo bem. Como está a mão? Eu não sei. Vamos descobrir. Luiz, você é louco? É, a mão está boa, doutora. Tome duas aspirinas e não me telefone de manhã. Ah, não. Espera aí. Eu aposto que você nem sabe plantar uma bananeira. Acertou. É, isto é um desafio. Você vai recusar um desafio, nade ou plante bananeira. Eu posso escolher? É, pode escolher. Está bem, seu exibido. Tá bom. Precisa de ajuda ou coisa parecida? Não. Mas não olhe enquanto eu tento. Você quer ajuda? Muito bem. Chega para lá. Tá. Quer que rufem os tambores também? Ai, meu Deus. Ai, me segura. Ai, meu Deus. É. Precisa de ajuda para plantar bananeira, mas sua flexão está ótima. Está feliz agora? Podia estar mais feliz. Como? Ai, meu Deus! O que está fazendo? Ai. Você é louco. Só um pouquinho. Diana, tem um boato circulando por aí, entre os meus alunos, sobre você e o senhor Esquadrão da Morte, que, adivinha, seria um ex-namorado seu. Isso é verdade? Desde quando começou a lecionar jornalismo, Hector? É, desde que você começou a lecionar ficção, Diana. Olha, o que está acontecendo no Corpo de Bombeiros? Eu acho que isso não é da sua conta. Faria mal você ir lá para ver com seus próprios olhos.
Eu não estava esperando por isso. Impressionante. As técnicas se misturam com a dança. É isso mesmo. Certo. E com o ritmo. Ótimo. Estão aprendendo meios mais eficientes de fazer um nariz do outro sangrar. Mas me parece que não foi só isso que aprenderam, senhor Cervantes. Olha, normalmente isso teria levado a um tiroteio, principalmente entre aqueles dois garotos. E olha o que ele fez com eles. E eles são, eles eram os 12 piores garotos da Lincoln. Eles eram realmente a raspa do tacho. Olha, eu vou dar a ele toda a classe de Casper. Vamos lá. Tudo bem, ele introduziu um pequeno grau de disciplina, mas não vamos exagerar nas proporções. Exagerar? Quer dizer que levar essa proposta diretamente ao secretário de Educação também seria um exagero para você? Que proposta? O programa de capoeira, Kerrigan. Em toda a cidade, em todas as escolas do distrito, se funcionou aqui, com certeza vai funcionar em qualquer lugar. Cala a boca! Vamos, Kerrigan, continue com esse programa. Está tudo aqui, hein? Eles vão adorar quando virem isso. O que vão querer saber de você, Lois, é como você vai ensinar isso a 1.200 alunos. Enquanto isso, se houver mais alguma coisa que eu possa fazer por você e a classe, basta dizer. Bom, já que o senhor tocou no assunto, eu estava mesmo pensando numa excursão. É aqui. Ei, Sr. Stevens, como pode ter certeza de que o lugar é este mesmo? Talvez o problema seja meu, mas não se vê nada aqui, poxa. Confia em mim. Agora vamos, para fora do ônibus, vamos. Sair para quê? Eu pensei que nós íamos dormir no ônibus. Ed, já tentou montar uma barraca dentro de um ônibus? Ah, ele nunca tentou montar nada. É, agora nós somos índios, né? Sabia, eu estava pensando que vocês fossem os 12 garotos mais malvados de Miami. Isso aqui não se parece nada com a Miami que eu conheço. Quer saber? Aqui deve ter cobras e crocodilos, cara. É um bom lugar para o Fred Krueger. Diana? Já é tarde. Não seria uma boa ideia ir para um hotel? Sr. Stevens, o senhor e a professora mais bonita da escola no hotel. Tudo bem. Vocês gostam de ônibus? Então durmam no ônibus. Eu gosto de praia. Eu vou dormir na praia. Ei, pessoal, eu vou com ele. Vou nada. Fecha essa porta. Fecha aí.
Uau! Olha este lugar. Zum, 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 capoeira mata um. Zum, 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 capoeira mata um. Por favor. Vamos, rapazes, sorriam. Senhor Stevens, quando vamos comer? Eu estou morrendo de fome. Olha, o seu parceiro está a nível. Cadê seu parceiro? Se está procurando o último dos moicanos, ele está ali. Eu devia trabalhar esse final de semana. Para o seu primo? É. Ia depenar os carros. Dá um bom dinheiro. Vão achar outra pessoa. Uma coisa é certa no meu bairro. Sempre acham outra pessoa. Tem capacidade para ser bem melhor que isso, Lando. Ah, qual é? Melhor para quê? Eu só sei depenar carros, nada mais. Ah, a capoeira. Então é isso que a vida significa para você. Quem é que te enfiou isso na cabeça, hein? Ou eu devo adivinhar? Eu tenho uma informação para você, Lando. Este mundo pode ser tão grande quanto você quiser que seja. Ou tão pequeno quanto aquele seu bairrinho. Só estou mostrando as opções. Você decide. Estou aqui. De volta à escola, cavalheiros. Vamos, mexam-se. A festa acabou, vamos. Ei, olha isso. As crianças já voltaram do playground. Você tinha um serviço que devia ter feito ontem à noite, seu cafajestinho. Silvério, você é da família e... Eu te respeito, cara, mas... Eu não sou seu escravo. Ei! Recua, cara. Então nós temos uma pequena rebelião acontecendo aqui. Comece a falar nesse tom com seu irmão também, viu, frangote? Ele não é mais meu irmão. Ele não é meu dono. É por isso que vocês jamaicanos são tão fracos. Não têm lealdade à família.
Eu vou te mostrar uma coisa. Vem comigo agora. Vem comigo. Você já me deixou de mau humor. Anda, entre logo naquele carro. Ele não vai a lugar algum. Ele vai à primeira aula. Que começa em 5 minutos. É, santo. Eu devia saber que estava por trás disso. Ora. Olá, docinho. Fica dentro do ônibus. Sabe de uma coisa, santo? Fique com o meu primo, que eu fico com ela. Senhor Silvério, é melhor que vá embora. Sem o seu primo. O meu primo, caso você não saiba, não é mais aluno desta escola. Agora trabalha para mim em tempo integral. A decisão foi dele ou será que foi sua? Sabe de uma coisa, santo? Eu estou tentando ser um cara legal. Mas você já está começando a me irritar. Muita gente nesta cidade pode confirmar. Me irritar não é atitude inteligente. Vem comigo, agora, vamos. Ei, sem armas, sem armas. Você quer brincar, santo? Vem cá, vem. Vem brincar comigo, vem. Vem cá. Dessa vez não estou brincando. Venha, venha brincar, vem. Desta vez, eu não vou brincar. Vamos, vem, vem. Hã? Ora, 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 olha o que temos aqui. Senhor Oliveiras, me dê uma boa razão para a gente não enfiar você no cilindró. Você está violando a ordem de restrição. Não está pelo menos a 100 metros de distância da escola. Foi uma situação de emergência, amigo. Eu vim aqui buscar meu primo, já estou de saída. A escolha é sua, Lando. A vida é sua. É minha família, mestre. Eu não posso me voltar contra o meu sangue. Eu vou resolver tudo. Eu prometo. Com sua licença, eu só preciso dizer mais uma coisa para esse cara e já vou. Você quer guerra comigo, mestre? Então é o que vai ter. Tenha um bom dia, seu guarda. Eu acho que a gente devia matar esse canalha. Não é boa ideia. Esses garotos vão começar a encarar o mestre como se ele fosse um herói. Precisamos fazer dele um exemplo. Então, cadê o seu mestre de capoeira, hein? Dê um recado para ele. Se ele quer assumir o meu território, vai ter que me dar uma coisa. Uma coisa que eu quero. Você acha que ele vai me dar? Não. Então ele tem que ir embora e não voltar nunca mais. Vai embora porque... Thank you.
Ei! Ei! De quem será isto aqui, hein? Ele vai te matar. Uma coisa é certa, amigo. Alguém vai morrer mesmo. O que é que a gente faz com ele? Ele viu nossa cara. Agora vai virar pó. Caiu fora. Vambora, vambora, cara. Vambora. Adeus. Ei, olha ali. É a sala de Kerrigan. Eu não quero mais saber de distúrbios na minha escola. Ei, você! Senhor Stevens, eu tentei impedir. A Lincoln High está sendo consumida por um reino sangrento de terror, que foi desencadeado quando o instrutor de um programa experimental de artes marciais teve uma discussão com membros de uma gangue local. Hoje, os alunos e o corpo docente estão se perguntando por quê. A morte de um aluno de 17 anos e a hospitalização de dois professores é o preço justo a pagar por um programa duvidoso? Que agora sabemos não ter autorização oficial da Secretaria de Educação. Estas são algumas das duras perguntas que o diretor da Lincoln High terá que responder quando comparecer à reunião da Secretaria esta tarde. Você, fora do meu gabinete, fora da minha escola. Se eu voltar a ver a sua cara, Deus me livre. Eu mando te prender. Acompanha ele até lá fora. E evite as câmeras. Sr. Cochran, o programa funcionou. Ele modificou os rapazes. Senhorita Walker, daqui... caso a senhorita ainda não tenha percebido, esse negócio de Kung Fu acabou. Exterminado. Banido na minha escola. Junto com esse vagabundo que trouxe isso pra cá, entendeu? O que você está esperando? Tire esse cara da minha frente. Vamos lá, força aí. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Qual é o problema, palhaço? Não consegue acompanhar a aula até o fim, não, hein? É ele mesmo. Você tem problema de audição? Só um minuto, tá bom? Por favor. Lando não apareceu hoje. Acho que ele não vem nunca mais. Ô, Moloide, se alguém precisa deste exercício, é você. Para.
Seu chefe do quê mesmo, hein? Me corrija se eu estiver errado. Mas eu acho que você não pode mais se meter com meus alunos. Nunca mais. Vamos lá, garotão. Vamos embora. Eu tenho que ir embora. Então vê se te cuida. Vamos embora. Soube que estão procurando você. Você sabe de quem estou falando. Vamos lá. Você ouviu o que eu disse? Eu não devia estar aqui. Deve saber disso. Eu acho que você também não pode mais ir para a escola, não é? Eu não tinha muita escolha, entendeu? É, tô vendo. Olha, você tem que ir embora, sair de Miami, sair da Flórida, ir o mais longe que você puder. Ian, que vai embora. Onde foi mesmo que eu ouvi isso? Desta vez não é brincadeira, cara. Eles vão acabar matando você. Desta vez estou em casa. Desta vez só vou embora quando tudo acabar. Então você descobriu onde é a oficina, não é? Seu primo é bem famoso por aqui, né? E aí, o que você vai fazer? Ele tem um álibi para aquela merda que aconteceu naquela escola. Nenhuma pessoa deste bairro se atreve a depor contra ele, cara. Todo mundo tem medo, então pensa que ele é Robin Hood. A polícia não toca nele. Você vai ser apenas mais um defunto a se meter com ele. Como o Donovan? Ele era seu amigo, Orlando. Era meu amigo. E a gente vai deixar por isso mesmo? Cara, eu só não quero é ver você terminar como ele. Você sabe o que o Sr. Kerrigan diz nas aulas? Aquela história de sobrevivência do mais forte? Pois eu vou te dizer uma coisa, mestre. Não vai ser capoeira, não vai ser essa besteira de boina verde. Nada disso vai te tornar suficientemente forte para enfrentar um bairro inteiro sozinho. Tá bom. E ele continua sendo o dono da plantação. É isso que você quer? Não importa o que eu quero. Acontece que é assim que é. A menos que a gente faça alguma coisa. Pode me informar onde é que eu compro um Mercedes roubado?
Olha lá, o que é isso? Eita. Olha, o que ele vai fazer calma, ali? Calma, calma. É, cara, o que você vai fazer aí? O que é isso? Ei! Eu tenho um recadinho pro seu patrão. Não, não faça isso, cara. Vai, cara, vai, vai, cuidado! Vai, vai. Este hombre aquí peleó con nosotros y destrozó todo. ¡Inmorto! ¡Chapelo de puta, inmorto! Ele não tem carro. Quer dizer que ainda está neste bairro. Procurem esse verme e tragam ele pra mim e vivo hoje. Esta guerra vai acabar. É isso mesmo. E você, por onde andou? Dá uma olhada na oficina. Viu o que seu mestre fez com a gente? Ele é um inimigo muito forte, eu sei. Mas eu sou mais forte. Daqui a uma hora, me encontrem no bosque da Macumba. Vamos descobrir de uma vez quem é que realmente manda neste bairro. Ei, você vai por ali, eu vou por aqui. Puta, velho, que derrubou todo mundo, cara. Acho bom você mandar reforço. Fala comigo. Está perto da... Esquina da Biscayne com a 28. Leve os seus homens pra lá agora. E não se esqueça. Eu quero ele vivo. Estamos a caminho. Faz um retorno. Vamos. Cucaracho. A gente tem uma surpresinha especial pra você hoje. Tragam ele. Vamos lá, vamos lá.
aí, pessoal. O que é isso? Alguma brincadeira, é? Viemos aqui buscar nosso professor. E não é brincadeira. É um bando de viados. Vamos pegar. Parem, para trás. Para trás. Sugiro sinceramente que vocês, rapazes, saiam do caminho antes que alguém se machuque. E você, acertamos as contas depois. Acerta agora, primo. Porque não vai passar pela gente sem entregar ele. Uau, ficou valente, hein? Acho que tem razão, primo. Vamos resolver essa merda agora mesmo, aqui mesmo. Vamos dar um fim nessas bonecas, pessoal. É? Silvério! Só você e eu. Desta vez até o fim. Vamos terminar. Solte ele. Se eu vencer, os garotos são meus de novo. Se você vencer... No!
Muito bem. Alguém vai começar a falar, senão nós todos vamos para o distrito. Ei, você não é aquele cara da escola Lincoln? Sim, senhor. E quem é ele? O nome dele é Silvério Oliveiras. Ele é meu primo. E ele é o cara que incendiou a escola. E que também matou meu amigo Donovan. Você diria isso sob juramento em um tribunal? Diria, sim, senhor. Você tem conhecimento de que esse homem tem a fama de intimidar as testemunhas? Mas essa merda acabou, cara. Ele não é mais o dono deste bairro. Parabéns. Parabéns. Sim, obrigado, Paraíba. Parabéns. Valeu. Ah, parabéns pra você também. Uhul! Meus sinceros parabéns aos formandos deste ano. Que seus futuros sejam repletos de alegria e sucesso. Muito obrigado. Este ano, eu tenho o prazer de anunciar que teremos um complemento especial para a nossa cerimônia. Cortesia do Sr. Lowe's Stevens. E mostrem o que sabem fazer. Yeah.
life's an obstacle, looks impossible. You never know what you're capable of till someone grabs you and shows you love. What you wanna do ain't always right, so what you're gonna do is fight for your life. Now who's the savior and what's the flavor? Taste the sample and make an example of how we should be and how we could be. And one-on-one can't no man fade me. Now I'm fed up, I keep my head up, never give in, no time to play. Only the strong put none away. Kick the rhythm, keep the pace, kick the nonsense right in your face. Flip the negative, the positive, and then you learn to live and learn to give. Back what you know, back what you owe, and learn in life you reap what you sow. Living strong is the only way, that's why my people shout and say. With that in mind, it's hard to find my kind of breed, cause I know what you like, but I brought what you need, someone to lean on and look up to, when the times get hard for you, everything seems wrong, but that ain't right, cause my people unite, and we're all gonna shout tonight, Panana way. Strong is the only way, that's why my people shout and say.